No ano de 2030, o Brasil terá a quinta população mais idosa do mundo, segundo o Ministério da Saúde. A Organização Mundial da Saúde estima que em 2050 teremos um quinto da população mundial formada por idosos. Neste ano de 2019, a organização divulgou as metas para o ano e, dentre elas, três afetam diretamente a população idosa: controle de doenças crônicas não transmissíveis, impactos de pandemias de influenza e cuidados na atenção primária. Estamos preparados para envelhecer? É o que nós vamos discutir hoje. Fique ligado, o Dois Pontos começa agora. A democracia se fala a verdade. Olá, seja bem-vindo ao programa Dois Pontos. Na edição de hoje, nós vamos aproveitar que a UFMG vai sediar neste mês de setembro o Congresso Nacional de Psicanálise, Direito e Literatura, que vai discutir a velhice. O evento será realizado entre os dias 18 e 20 de setembro no Centro de Atividades Didáticas 2. E para debater a velhice, nós vamos receber dois participantes de campos do conhecimento distintos e que estarão no Congresso: a psicanalista Michele Aguilar e o advogado David Salim. Obrigado pela presença aos dois. Para a gente começar a nossa conversa, o Congresso está utilizando, Michele, o termo velhice. Mas tem pessoas que se sentem ofendidas e são chamadas de velhas. O que, que é o certo, gente? É velho, é idoso, é tudo a mesma coisa? Eu acho que, para início de conversa, é complicado a gente falar em termos de certo e errado, porque vai muito da experiência de cada um. Né, assim, eu particularmente, né, assim, na pesquisa e quando eu venho falar um pouco sobre o tema, eu insisto em usar o termo velhice, em usar os termos velha e velho, muito por uma motivação política, inclusive, de tentar não diminuir os efeitos, né, desse momento da vida, que vai chegar para todo mundo, né, se as coisas correrem bem, se todo mundo viver até lá. E aí as pessoas costumam associar muito velho e velhice como aquilo que está perdendo, né? Perdendo viço, perdendo vigor, aquilo que está um tanto obsoleto. E velhice também tem um outro sentido que tem a ver com o acúmulo, né? Acúmulo de experiência, acúmulo de idade. Então eu acho que é importante a gente sustentar, mas eu acho que isso é muito de cada um. Hoje em dia a gente tem muito mais comum a gente ouvir a coisa da terceira idade ou até mesmo a melhor idade, e parece que esses termos às vezes têm um certo intuito de apagar, e eu acho que talvez, né, o Davi possa falar um pouco mais para a gente, assim, de condições da velhice, que obviamente são muitas, a gente não pode generalizar, é uma fase da vida que dura muito mais do que todas as outras, né, você está falando, né, do quanto que a expectativa de vida está cada vez maior. Então você pensa, se começa num recorte de 60 anos e as pessoas vivem até 100, são 40 anos. 40 anos é muita coisa, né? A vida adulta de alguém. E aí a gente pensa em idosos demenciados, por exemplo, né? Idosos que mesmo que não tenham uma cognição afetada, têm uma saúde física às vezes comprometida, mesmo que a cognição, a parte mental, né, esteja saudável, precisa de mais cuidados. E aí quando a gente fala de melhor idade, a gente deixa essa parte da população um pouco de lado, porque nem sempre é a melhor idade, mas também não quer dizer que é o fim de tudo, não é o fim da vida. Né? Então, eu acho que é importante. Do ponto de vista do direito, assim, especificamente falando de legislação, costuma se utilizar o termo idoso. Né? A Constituição já traz o termo idoso desde 1988 como população a ser protegida por meio de políticas públicas, etc. O Estatuto do Idoso, né, como o próprio nome diz, dá preferência ao nome, mas, no geral também, da minha experiência de pesquisa com o tema, como a Michelle disse, isso vai muito da preferência, né, de com quem você está lidando e da carga também que aquela palavra possui. Por exemplo, a palavra velhices possui cargas variadas de sentido, uhum, que você pode trabalhar. Pode ser pejorativo, mas pode haver a tentativa de resgate de alguma carga positiva. Uhum. Já no caso, por exemplo, da demência,
isso é um pouco mais difícil, você se dirigir diretamente a alguém como demente, né? Isso possui uma carga negativa que vai além do termo técnico das ciências biológicas. Isso traz um termo de uma ideia de loucura, de pessoa que está fora de si, que já não tem mais qualquer domínio sobre quem ela é, né? Então, existe a preferência de chamar pessoas com demência, né, ou por pessoas passando por algum tipo de transtorno cognitivo, mas nada muito rígido também não, que se exija a qualquer custo, que não se utilize aquela palavra, né? Eu, por exemplo, no meu trabalho, preferi utilizar a palavra demência, porque ela vai além do que significa o transtorno cognitivo, né? A demência como o que seria uma quase patologia das relações, e não só da pessoa em si, né, do processo cognitivo que ela está passando. Então, assim, com velhices vai muito desse lado também. Existe a possibilidade do resgate do ponto positivo, de associar a velhice à melhor idade, né? De associar a velhice a aspectos positivos de se envelhecer, de se ganhar experiência, de se ser respeitado enquanto velho, e não somente aos aspectos negativos que hoje se tentam construir em cima da palavra, né? A mesma coisa com o idoso, né? O idoso, aos poucos, ele vai ganhando uma carga negativa que ele não tinha. E tem que se tomar mais cuidado, não simplesmente usar por usar. Agora, Michele, no campo especificamente, né, que é o seu campo do conhecimento, da psicologia e da psicanálise, como que a questão das velhices tem sido trabalhadas por esse campo do conhecimento e como que eles podem, né, contribuir para uma vida mais saudável para os idosos? É um tema que é recentemente tratado na psicanálise, né? Assim, se a gente for pegar lá do Freud, né, que inventou, né, a psicanálise, ele tinha determinados preconceitos com idosos, né, velhos e velhas em análise. Achava que, às vezes, o trabalho analítico precisaria de muito tempo, essas pessoas não teriam tanto tempo, ou então que eles teriam muita experiência, então teria muito material para ser trabalhado, né? A gente encontra alguns trechos na obra do Freud que nos indicam esse tipo de ponto de vista, né, dele. Mas também a gente encontra no próprio Freud algumas outras saídas possíveis. Eu acho que alguns psicanalistas, pensando no Brasil, né, a partir do final da década de 90 para agora, para o início dos anos 2000, a gente encontra mais trabalhos, né? Ainda é pouco falado, por exemplo, se a gente for pensar numa clínica com crianças ou com adolescentes, porque a psicanálise surge com adultos. Então, a clínica com crianças e com adolescentes foi algo que foi sendo criado depois, né? E aí a gente encontra muito material clínico, teórico, pesquisas, livros. Com a velhice, a gente já tem mais dificuldade. Mas é um despertar, e aí, muito provavelmente, pelos dados, né? Você começou o programa falando desses dados, que, de repente, a gente não pode mais ignorar essa realidade. Então, tem pessoas que têm, inclusive, pegado textos do Freud para fazer trabalhar, criticando esses pontos de vista preconceituosos e mostrando, ó, o idoso, velhos e velhas podem fazer análise. É muito importante e, às vezes, é crucial, porque é um momento da vida em que muitas coisas são revisadas, né? Muita coisa muda se a gente pensa no recorte, por exemplo, não só do adoecimento, porque a velhice não está associada necessariamente com doença, mas a gente pensa, por exemplo, em mudanças de papéis sociais, como os filhos crescem, saem de casa, né? A aposentadoria muitas vezes chega, né, junto com o que a gente legalmente é reconhecido como tempo do idoso ou da velhice. E aí você muda toda uma estrutura de se relacionar com as pessoas e com o mundo, e isso gera efeitos psíquicos, né? Eu acho que é nesse momento que a psicologia, a psicanálise pode entrar. Tanto para entender que possíveis efeitos psíquicos são esses, a gente vê cada vez mais casos de depressão, de suicídio, de ansiedade, né, nessa idade, e que estão associadas a experiências que são muito específicas. Então, não é somente a história do sujeito, tem a história de cada um, né? Acho que tem recortes de classe, de raça, de situação econômica que a gente precisa reconhecer, mas também tem vivências que são próprias desse momento, né? De ter vivido uma vida inteira trabalhando ou funcionando numa certa estrutura familiar que de repente se vê modificada, né? E aí tem processos de luto que precisam ser atravessados, né? Que são coisas que a psicanálise já trabalhou em outras faixas etárias e que tem se colocado a trabalho também para pensar como que isso acontece na velhice. Eu acho que a contribuição é a contribuição clínica mesmo, né? De receber esses idosos e de pensar em como que a gente pode olhar para a saúde mental
na velhice, não só para a saúde física, que costuma ser o foco maior, né? E como que tem sido a sua experiência clínica? Você falou comigo que é uma experiência mais coletiva com esses idosos. Como que tem sido essa experiência? Isso, a minha pesquisa com o tema, ela passa por uma pesquisa teórica, assim, uma investigação intelectual também, né? Desde 2015, então eu tenho estudado, venho escrito algumas coisas, participado de congresso e agora eu estou finalizando o processo de mestrado, estudando o tema da sexualidade na velhice. Então, meu recorte é um pouco por aí. Mas também tenho sido convidada para falar desse tema em particular, que é um tema que também gera muita polêmica, né? Assim, sexualidade é sempre um tema que é muito difícil de ser abordado em qualquer faixa etária. Na velhice parece que há um silenciamento maior. Então, às vezes, eu sou convocada para falar um pouco disso, de afetividade, de relacionamentos amorosos, de sexualidade, como que essas mudanças podem afetar nesse momento, o que que acontece, né? Então, a minha tem sido experiência mais de conversas, né? Rodas de conversa com pessoas que estão entrando nessa fase, né? Assim, que estão para aposentar, então tem a ver com programas para aposentadoria, que eu sou convidada para falar disso, né? Ou então programas de aposentados. Não é necessariamente uma experiência clínica. Agora, ainda, quando você vê a representação do idoso nas novelas, nos filmes, são raras as representações da sexualidade dos idosos, né? Tem cenas de atores e atrizes jovens, adultos, fazendo sexo, agora, dos idosos não é tão comum. E, inclusive, na comunidade LGBT, a comunidade gay, também há queixas de que o idoso gay é esquecido, é como se ele não existisse. Como que isso é trabalhado pela psicologia? Eu acho que esse é um comentário interessante, porque a gente tem visto mais recentemente movimentos nesse sentido, né? Séries, Netflix mesmo, tem duas séries que têm trabalhado especificamente sobre esse tema da sexualidade e outras coisas, né, que envolvem a questão da velhice. E que tem, inclusive, uma que chama Grace and Frankie, que tem um casal gay, né? Toda a história conta, né, de dois casais de amigos, né, duas mulheres e dois homens, e que eles se separam porque os dois homens decidem ficar juntos nesse momento da velhice. Já tinha um caso há muito tempo, e uma das coisas que aparece que é muito interessante e a gente consegue escutar em outros relatos é que a velhice meio que possibilitou poder se livrar dessas amarras. Filhos crescidos, já tinham construído, né, uma trajetória profissional e principalmente porque, pensando na comunidade LGBT, direitos foram conquistados nesse momento. Então, só foi possível assumir essa relação nesse momento. Né? Assim, existem uma pesquisadora de São Paulo chamada Gita Debert, que pesquisa muito sobre o tema da sexualidade na velhice, a partir da sociologia, fala muito disso, né? Assim, o pouco que a gente tem falando sobre sexualidade na velhice ainda é uma sexualidade dentro do matrimônio e matrimônio heterossexual. A comunidade LGBT ainda é, de fato, pouco estudada, né? Assim, e os gays, né? As trans, os trans envelhecem também, né? Eu acho que é uma coisa, fica um alerta para a gente que está envolvido com o tema para pesquisar, de se engajar nisso, né? Um pouco do congresso é abrir espaço para essas vozes, inclusive, né? Aparecerem um pouco também. Só para complementar o que a Michelle está falando, esse assunto da sexualidade, ele é muito interessante, quando trazido também para o lado da demência, né? Poucas pessoas sabem, mas alguns tipos de demência e alguns casos específicos, né? Porque não são casos sempre iguais, tem como um dos sintomas o redespertar, o aumento, sim, da sexualidade latente naquela pessoa idosa. E aí junta uma dupla camada, assim, né? De preconceito em relação à pessoa idosa, que geralmente tem sua sexualidade renegada, né? Negada pela sociedade. E a pessoa com demência, que tem aquilo atribuído à própria doença e não como um aspecto da sua personalidade que ela vai passar a vivenciar a partir daquele momento. Então, assim, são fortemente reprimidas nesse aspecto da sexualidade delas. Mas não é raro se ver em casos que se contam de asilos, casas de cuidado, onde existe toda uma dificuldade do corpo de trabalho, de profissionais, de lidar com os pequenos romances que surgem nesses ambientes e que são muitas vezes saudáveis para as próprias pessoas que estão vivenciando aquilo, mas que acabam tendo isso reprimido em função de, da maior parte das vezes, preconceito. Existem situações difíceis, sim, de lidar, mas da maior parte das vezes preconceito de não aceitar que não só o idoso, mas que o idoso com algum tipo de patologia possa ter uma sexualidade. Agora, como você acha, Davi, que o campo do direito tem trabalhado no nosso país com o tema das velhices?
Olha, eu comentei agora há pouco que o termo idoso já é utilizado desde a Constituição de 88, né, porque desde que nós passamos pelo nosso último processo constituinte, que existe uma, algumas pessoas até chamam de uma reviravolta, né, do campo do direito, que ele se volta para a pessoa, né, ele deixa de olhar só para as relações patrimoniais, comerciais, materiais que se desenvolvem na sociedade, para passar a olhar também para a pessoa, para as relações existenciais dela, né? E aí surge toda uma necessidade de preocupação com alguns grupos de vulnerabilidade. Entre esses grupos, criança e adolescente, pessoas com deficiência, indígenas, etc., você vai ter o grupo da velhice. Então, desde 88, que já se existe uma demanda, juridicamente falando, pela proteção e pela garantia de direitos da pessoa idosa. Isso vem a se consolidar com o Estatuto do Idoso, que ele já é um pouco mais recente, né? Já dos anos 2000, ele já está um pouco mais de 10 anos, 12 anos depois da Constituição, mas que ele vem justamente nesse momento para buscar garantir os direitos da pessoa idosa, né? São direitos que já são garantidos pelo simples fato de ser uma pessoa humana, mas que precisa desse reforço, né? Desse aspecto de proteção em cima do que seria essa vulnerabilidade diante da população em geral. Então, vem garantindo o que muitas vezes chamamos de privilégios, mas que são direitos para proteger, né? São questões relacionadas à assistência social, são questões relacionadas ao que a gente vê aí de privilégio em filas, de gratuidade de ônibus e assim por diante. Mas, ao mesmo tempo, a relação do direito com a velhice, ela não é só uma relação, digamos assim, que se desenvolve de forma saudável, não, eu diria, sabe? Existem alguns aspectos em que, por mais que a justificativa daquela legislação seja a ideia de proteção daquele idoso, essa ideia de proteção vem de um viés um pouco preconceituoso em relação às próprias capacidades cognitivas daquela pessoa, né? Hoje em dia, nós temos o Estatuto da Pessoa com Deficiência, que buscou modificar a legislação em termos de incapacidade de curatela, né? De interdição, né? Que geralmente é a palavra mais conhecida no direito. Mas antigamente, até pouco tempo atrás, com breves pesquisas aí, não é difícil achar casos de interdição de idosos, pelo simples fato deles serem idosos. De numa entrevista com o juiz, que geralmente é um ambiente frio, dificílimo de lidar, aquela pessoa não conseguiu ter uma desenvoltura suficiente e acaba sendo interditada. Isso até pouco tempo atrás era comum. O que é ser interditado judicialmente? Ser interditado judicialmente é ter declarado que você não tem capacidade para a prática de algum ou de todos os atos da vida civil. E você vai precisar passar a ser assistido, que seria uma pessoa te acompanhar toda vez que você for celebrar um contrato, for manifestar sua vontade para estabelecer uma relação jurídica, ou até que você vai poder passar a ser representado quando você for absolutamente incapaz, que são os casos em que você sequer vai precisar manifestar sua vontade ali. Alguém vai praticar aquele negócio por você. Hoje em dia, a única pessoa que pode ser representada absolutamente incapaz é o adolescente abaixo de 16 anos. Mas existe toda uma discussão sobre o que fazer nessas novas modificações que são recentes. São de 2016, do Estatuto da Pessoa com Deficiência. Isso para o direito é recentíssimo. Mas, como eu ia dizendo, existe essa relação preconceituosa não só nessa questão da interdição, mas, por exemplo, existe uma disposição do direito de família que fala que acima dos 70 anos é obrigatório, por exemplo, um regime de separação de bens do casamento. Aquele idoso ele já não pode mais, por exemplo, escolher se casar em comunhão de bens, né? Então, assim, existe essa relação dúbia do direito com o idoso. A tentativa de proteção e a promoção de direitos e garantias importantíssimas, como as que estão estabelecidas no Estatuto do Idoso, ao mesmo tempo que a proteção se torna excessiva, quase preconceituosa em alguns momentos, de não reconhecer naquela idade avançada o acúmulo, a experiência, a carga de vida necessária para tomar decisões adequadas, como muitas vezes reconhecer que não se tem aquilo ali, que você tem que tomar decisões legais para que se evitem serem tomadas decisões dos quais a pessoa pode vir a se arrepender, vamos dizer assim. Então, assim, o direito lida assim atualmente com o idoso. Quer se proteger, mas não sabe exatamente os limites dessa proteção. E a aposentadoria compulsória? Chegou uma faixa etária, 75 anos, a pessoa é obrigada a deixar as suas funções. Como que isso é visto no direito? E você acha que a cidade tem chance de ser revista agora com a reforma da Previdência?
Pois é, a aposentadoria compulsória, ela surge também por necessidade do serviço público, né, de ter uma certa atualização em seus quadros, mas ela é vista também de um certo ponto de vista de preconceito, que aquela pessoa já não teria mais capacidade para acompanhar o desenvolvimento tecnológico, para desenvolver adequadamente as atividades que ela vem desenvolvendo. Né? Não sei em relação à Previdência. Né? Eu imagino que talvez ela possa ser revista. Ela já vem sendo revista em relação a algumas categorias específicas de juízes, etc., né? Que tem uma aposentadoria que chega aos 75 anos, existem projetos de leis que tentam elevar até os 80 anos. Em termos especificamente da Previdência, sempre, de qualquer juízo, é melhor ter a pessoa nativa, né? Mais barato do que ter ela na aposentadoria, mas eu duvido por enquanto, porque existe esse preconceito muito forte. Eu acho que a tendência é continuar a aposentadoria aos 70 anos, porque, olha, para você ver, né? O preconceito é tão forte que ele chega a ser mais forte do que qualquer pensamento pragmático em relação a próprio benefício da pessoa de estar ainda trabalhando ou não. Aposentar é uma fase muito difícil da vida, né? E à medida agora que as pessoas envelhecem saudável, ela tem que ter o direito de se aposentar, isso é fundamental, uhum, né? Em uma determinada idade em que ela ainda tem condições de ter uma boa vivência, mas ela pode também ter o direito de não se aposentar. Deveria ter, né? Pelo menos o direito de não se aposentar, se for o caso. O que aposentadoria compulsória não permite. Então, não sei, fico em dúvida o que pode acontecer com a reforma da Previdência. Mas a aposentadoria compulsória vem nessa ideia aí, tanto do preconceito de que não existe mais a possibilidade, quanto na garantia de uma mudança no serviço público. Agora, Michele, o Congresso vai trabalhar tanto com o tema da psicanálise, da psicologia, do direito, mas também da literatura, do campo da literatura. Uhum. O que a gente pode esperar neste mês agora de setembro das discussões que vão ocorrer no Congresso sobre as velhices? Acho que talvez seja interessante até falar um pouquinho da história, né, que o Congresso está na sua 8ª edição. Né? E assim, a cada ano o funcionamento segue da seguinte forma: a gente escolhe uma obra literária. Esse ano vai ser O Diário de uma Boa Vizinha, da Doris Lessing, né? Que é uma escritora falecida, britânica. E a gente normalmente, assim, desde a 5ª edição para cá, que tem sido feita na UFMG, antes o professor Fábio Belo, que é o professor idealizador e coordenador desde o começo do Congresso, ele dava aula na Milton Campos, então do primeiro ao quarto foi lá e do quinto ano tem sido aqui. Então a gente escolhe uma obra que trate de um tema e escolhe um tema mais amplo para a gente discutir com, preferencialmente, pessoas dessas três áreas, né? Então, da psicanálise, do direito e da literatura, mas também outras áreas que conversam. Inclusive, a gente vai ter médicos, geriatras, também o pessoal da assistência social, né? Porque é um tema que requer, né, uma complexidade, uma interdisciplinaridade para dar conta de uma conversa que seja produtiva. Então, assim, na literatura, a gente, né, pode esperar que tenha uma discussão, mas o que pode ser, tanto do livro específico, quanto de outras obras também, né? Assim, a gente tem algumas outras obras, tanto, né, do exterior quanto daqui, que falam sobre o tema da velhice. Então, pensar quais são essas imagens da velhice que são transmitidas na literatura, né? Antigamente, hoje, alguma coisa mudou? Né? Acho que essa coisa ao longo do tempo da visão, da imagem da velhice e do envelhecer bem, do envelhecimento como esse lugar de perdas, de impossibilidade de escolher, né? Eu fiquei escutando o Davi falar aqui e essa sensação de que a velhice, talvez no direito também, né? E eu acho que é a sensação que muitos idosos, muitas velhas e velhos vêm descrever, que é uma fase em que se sente que você está perdendo cada vez mais a capacidade de escolher, não porque você não pode, mas porque o outro julga que você não pode escolher. Então, muitas vezes você vê em ônibus, isso é muito comum, né? Você tem o direito garantido, mas muitas vezes tem senhoras e senhores que fazem questão de escolher se querem ou não sentar naquela cadeira amarela ou numa outra, porque é uma fase que muitas vezes isso é retirado muito antes do tempo. Né? A gente pode falar de idosos que, de fato, talvez tenham um comprometimento maior nessa capacidade de escolha, mas isso é muito generalizado e não é escutado no caso a caso. Né? Acho que a contribuição da psicologia e da psicanálise de um direito muito cuidadoso, quanto, né, eu estou aqui escutando o Davi falar, é um pouco de olhar para cada sujeito que está envelhecendo com respeito a essa autonomia. Né? Eu acho que esse talvez seja
um tema muito importante. Tem mesas que vão falar sobre o respeito à autonomia, a questão da negligência e da autonegligência, né? Vão falar sobre a psicanálise mesmo, o direito, o que o direito pode contribuir dentro da advocacia, dentro da promotoria. Né? Eu acho que a programação deve ser divulgada em breve no site do Compdel, então acho que o pessoal vai poder ficar antenado. Agora, a gente tem algumas postagens que são feitas em redes sociais por celebridades, como, por exemplo, Xuxa e Madonna, que constantemente estão reclamando disso. Elas postam uma foto sem maquiagem e as pessoas vão lá e acabam com a aparência delas. Ah, estão velhas, estão acabadas, tinha que se cuidar melhor. E elas próprias problematizam isso de as pessoas não aceitarem o envelhecimento de artistas que começaram há muitos anos, que as pessoas viram jovens na faixa dos 20 anos e agora estão vendo na faixa dos 50, 60 anos e não aceitam o envelhecimento. Por que as pessoas têm essa necessidade de dizer para o outro que ele está velho, que ele está acabado, que ele não está bonito mais porque ele está velho? Por que essa necessidade de ofender o outro com a idade que ele tem? Acho que, assim, a psicanálise, né, de um jeito muito simples, né, talvez uma primeira resposta seria que a gente tende a enxergar no outro e a criticar no outro aquilo que a gente tem muita dificuldade de sequer imaginar na gente. Né? A velhice é uma condição, né, como eu cheguei a comentar, que se tudo correr bem, vai acontecer com todo mundo. Né? Já está acontecendo. O processo de envelhecimento, ele não acontece a partir dos 60 anos ou a partir dos 50. A partir do momento que a gente nasce, a gente está nesse processo de envelhecer, células morrem, a gente vai desenvolvendo, mas a partir de um determinado momento da vida, isso começa a ganhar áreas apenas de decadência, né? E não de um desenvolvimento. Por exemplo, quando a gente pensa numa criança, num adolescente, que tem sempre uma perspectiva de futuro, né? Então, eu vou crescer e vou ser adolescente, eu vou crescer e vou ser adulto, e aí eu vou ser maduro e vou ter minha casa. E o velho, qual que é a perspectiva? As pessoas têm muita dificuldade de pensar e achar que a perspectiva de um futuro na velhice é apenas a morte. Né? E isso causa um certo espanto. Né? A gente encontra um pouco na literatura, dentro da psicologia. A Simone de Beauvoir tem um ensaio muito, muito bonito sobre a velhice e ela diz da condição da velhice ser ainda talvez mais difícil de assimilar do que a morte, porque a morte é uma condição que está para todo mundo e que pode acontecer em qualquer momento. Mas só pode ser velho quando a velhice de fato chega, né? Quando se tem determinado tempo de vida. E muitas pessoas têm, né? Isso aparece na clínica, com pessoas muito jovens, um medo de envelhecer, e aparecer uma ruga, né? Como se isso fosse diminuir a capacidade de seduzir, de poder se relacionar com o outro, de ser atraente para o outro. E aí quando você traz esses exemplos, né, de figuras que são públicas e que essa imagem fazia parte de todo um jogo, né, de quem elas eram, né, para essas pessoas que hoje as condenam, eu acho que é importante a gente reconhecer isso, né, de que talvez essas rugas no rosto da Xuxa, da Madonna, assustem por pensar que talvez serão as minhas, serão daquelas outras pessoas. Né? Eu acho que a gente tem que se perguntar por que, que esses traços na pele, inclusive não sei se você teve acesso, né, à imagem visual do evento, são pedaços, sim, de pele, né, assim, de várias, muito enrugadas, pouco enrugadas, com verrugas, sem verrugas. Por que isso incomoda tanto? Assim, o que, que isso diz para a gente? Que horror que é esse? Né, que essas rugas parecem trazer, que as pessoas precisam rechaçar, né, publicamente, né, xingar, dizer o quanto que está horrível, como se fosse para manter uma distância. Né, esse outro é tão diferente de mim. Né? Inclusive isso acontece entre idosos, entre velhos e velhas, né? Assim, o muito velho, hoje tem uma divisão, né, do idoso jovem e o idoso muito idoso, né? Então às vezes você tem 65 anos, mas você não é velho, porque você cuida, né, do seu irmão ou do seu pai, da sua mãe com 90, que aí são, que é o velho de fato, né? Então tem sempre algo na velhice que é isso que a gente precisa manter cada vez mais afastado, e a gente vai colocando naquela idade cada vez mais tardia, vai colocando no idoso demenciado, naquele que está decadente, né, que é o nosso horror, né, que a gente tem com a finitude, com o tempo que passa, com as perdas, né. Eu acho que talvez fosse uma maneira de é interessante contar. Só da sua pergunta, porque o livro que seria o livro de inspiração para o tema do congresso esse ano, né, até onde eu já consegui me atualizar nele, a história, vamos dizer assim, principal do livro começa justamente com a
com a personagem principal, vendo uma senhora numa farmácia e se horrorizando com a imagem dela, né? Uma imagem de uma bruxa, uma velhice assim, horrorosa, que ela tem muito medo, porque ela é uma moça muito bonita e muito bem-sucedida, e aquela senhora representa para ela tudo que ela tem medo de virar na vida, né? E a história vai se desenvolver em cima dessa relação, desse preconceito, né? É bem interessante. E como que você, que trabalha com essa questão da ética, Davi, você vê essa necessidade do outro de ir lá e de publicamente criticar uma pessoa simplesmente porque ela está velha? É, a necessidade é difícil de entender, né? E a ética em si vai ter muito pouco para falar sobre essa necessidade, né? Eu acho que aí seria até a psicologia e a psicanálise, mas a questão que a ética nos mostra é que o quanto isso pode ser errado, e não só errado, o quanto isso pode ser prejudicial para quem recebe essas críticas, né? Criticar a velhice publicamente ainda, de forma tão rude, de forma tão pesada, é um ataque direto ao ser pessoa, né? De quem está sendo criticado, né? Ao corpo dela, à forma como ela se coloca no mundo, né? A sua própria imagem e a sua própria personalidade e pessoalidade. Você está desconstruindo aquela pessoa, você está desconstruindo a forma dela estar no mundo. Isso é provavelmente o pior que você pode fazer com uma pessoa. É pior do que você agredi-la fisicamente, vamos dizer assim, né? Ou agredir fisicamente, né? É claro que ia depender da intensidade, mas aquilo passa, né? Aquilo melhora, o corpo se recupera até certo ponto. Se não se recupera, você aprende a viver com aquilo, enquanto essa desconstrução pessoal que pode acontecer por meio desses ataques, não, isso fica, né, de forma muito forte. Então, eticamente falando, você está ferindo a dignidade daquela pessoa, né? Você está desrespeitando o que ela tem de mais humano ali, que seria essa pessoalidade. E o direito tenta proteger isso através de uma instituição antiga, que é a reparação, talvez, se for o caso, por danos morais, né, que até uns 30, 40 anos atrás existiam muitas discussões até se existia ou não, mas hoje em dia já é uma coisa comum. E a depender da intensidade do ataque, do sofrimento que aquilo possa gerar, do direito, do bem da personalidade que aquilo possa afetar daquela pessoa, isso pode gerar, inclusive, uma indenização, né? Não que a indenização pague. Como eu disse, são danos que são possivelmente a pior coisa que você pode fazer a uma pessoa, né? Mas é uma forma tanto de alguma forma punir, como uma forma de se amenizar essa situação. Então, assim, do ponto de vista da ética, o que leva a pessoa a fazer isso, eu sinceramente não sei te falar, mas eu sei que é uma das piores coisas que essa pessoa pode fazer. Até em figuras públicas, como você disse, tem figuras que construíram sua vida, sua carreira, a sua autoestima, a sua imagem em cima dessa imagem pública, e que aos poucos vão vendo isso sendo desconstruído, né? Pouco a pouco na internet, por causa de um processo natural, e que deveria ser visto de forma positiva, que é a velhice. A gente podia até pensar também que isso traz uma questão importante, que é que tipo de imagem, que tipo de rosto, que tipo de envelhecimento, inclusive, de velhice é possível ser visto ou não, né? Assim, ou se pode ser muito velho, aquele estereótipo do vovozinho e da vovozinha, que é algo que é reconhecido e a gente trata até com uma certa infantilização, é o vovozinho, a vovozinha, já no diminutivo, né? É muito fofinho, olha só que carinhoso. Ou então, essa velhice que tenta o tempo inteiro se escamotear e não se mostrar como velhice, né? Então, com a maquiagem, com o botox, acho que a gente vive numa época ainda mais difícil, né? Não sei dizer se envelhecer foi um processo simples e fácil em algum momento, né? A gente sabe que a velhice também é uma construção recente, ela é uma construção social também, né? Então, as mudanças de cultura e as mudanças ao longo do tempo também vão impor reflexos em como cada sujeito vai viver esse momento, né? Esse processo biológico de envelhecimento. E quando você traz isso, né, para essa conversa, diz como que a contemporaneidade tem
lidado com a velhice, né? Assim, para além do direito, para além do sofrimento psíquico, assim, socialmente, que lugar que velhos e velhas têm, como que eles podem aparecer como velhos e velhas, né? Assim. Agora, uma coisa que eu fico pensando, a gente tem o próprio cartaz do nosso congresso, né? Nosso não, né? Não tô... Nosso também, estou aqui na FMG, é nosso, né? Sim, é público, portas abertas, portas inclusive. Abertas do nosso congresso, e a gente vê que são várias pessoas com a pele enrugada. Agora, eu fico pensando, como que alguém vê, falando de figuras públicas que influenciam tanto, né? Você tem uma Glória Maria com 70 anos com a pele mais lisa que a minha. Você tem uma Suzana Vieira também com mais de 70 anos e com a pele mais lisa do que a minha. Como que é para quem não tem acesso aos recursos de um botox, de uma cirurgia plástica, como que é para ele escutar que aquela pessoa tem 75 anos e a aparência dela é de 50? Aí ela se olha no espelho e ela não tem a mesma aparência. Isso traz alguma consequência para a pessoa, dela ver essas pessoas, personalidades públicas que são tão alteradas por procedimentos estéticos e a gente nem reconhece que ela tem a idade que tem? Isso afeta quem não tem acesso aos recursos? Eu acho que pode afetar. Pode afetar como a gente vê sempre essas mulheres na capa de revista, né? Com muito Photoshop, com horas de academia. E a gente vai ver a mulher comum, inclusive homens também, né? Parece que recentemente surgiu uma campanha de corpos masculinos reais também. De quanto que isso que aparece na mídia, que nos é vendido como os corpos que são desejáveis, desejados, os corpos que podem ter sexualidade, os corpos que podem viver a sexualidade, eu acho que é esse tipo de mensagem que chega. E se você não se reconhece nisso que você encontra nas capas ou nas telas, o que é praticamente universal, né? Assim, pouquíssimas pessoas de fato se reconhecem nisso que é apresentado, até porque muito do que é apresentado é falso. Também, né? Hoje em dia a gente tem muitas tecnologias para escamotear cada vez mais. Isso faz com que a sua imagem, aquilo que você vê de você e aquilo que você acha que você deseja, porque isso te foi, de alguma forma, colocado durante todo o tempo, durante toda a vida, nunca encontre um mínimo, né? Assim, não há possibilidade disso se encontrar. Né? Obviamente o ideal e a realidade são coisas que não vão se encontrar, mas essa distância vai ficando muito grande e isso gera um sofrimento, porque a pessoa vai tentar fazer de tudo para alcançar e não vai conseguir. Ou então ela vai desejar, se a gente for pensar como você colocou, né? Pessoas que economicamente estão numa realidade completamente distinta, elas não vão ter nem a chance de tentar parecer e isso pode gerar sofrimento, sim. Né? De invisibilizá-las, de achar que elas só podem aparecer se for dessa maneira, e se essa maneira é impossível para elas, o que fazer? Né? Um certo desamparo até. Agora, Davi, qual que é a importância, o Estatuto do Idoso, nesse ano que a gente está agora, de 2019, ele completa 16 anos. Qual que é a importância para o cidadão e qual que é a importância do campo do direito do Brasil ter um Estatuto do Idoso? Esse viés que o direito assume de proteger populações vulneráveis desde a Constituição de 88, ele vai se refletir na legislação por esses estatutos, né? É o que alguns autores vão chamar de microsistemas, que vão criar sistemas de direitos e deveres específicos para criança e para adolescente, para pessoa com deficiência, para o idoso, né? E assim por diante. Então, o Estatuto do Idoso, ele é importante na medida em que ele reconhece garantias específicas para a pessoa idosa conforme as suas necessidades, entendeu? Claro que já há uma certa proteção geral e ampla, como eu tinha dito, do direito, né? Mas muitas vezes essa proteção geral e ampla, ela não é suficiente. Por exemplo, questões simples, como a questão do privilégio de sentar num lugar no ônibus, a questão de ter um privilégio de atendimento no serviço de saúde, a questão de ter campanhas de saúde específicas para aquela população, vacinação da influenza, que é um fator que você citou de preocupação atual em relação ao envelhecimento da população. No Brasil, cada vez mais, isso está, de certa forma, previsto no Estatuto do Idoso, a questão da cultura e do lazer, que à medida que nós somos, que nós formos tendo uma camada de pessoas idosas mais ampla e com direito à aposentadoria, né? Essas pessoas vão precisar ter acesso à cultura e lazer para que possam continuar tendo uma vida saudável, digna, uma vida que permita uma ocupação que aquelas pessoas vão precisar ter, porque a pessoa passa a vida inteira trabalhando, 30, 40,
vai saber lá quantos anos mais que ela passa trabalhando para, de repente, aposentar e ficar dentro de casa, sabe? Todo idoso que a gente vai conversar, eles têm essa preocupação, e quando eu aposentar? Então, por exemplo, o Estatuto do Idoso, venha procurar, claro que a lei ela não é imediata, né? Baixou uma lei, de repente vai ter 10 parques para os idosos poderem frequentar, mas é ter um fundamento para se requerer isso, para se exigir isso do governo, para se exigir esse reconhecimento de que há esse direito e de que essa necessidade para que essa população tenha a dignidade que a Constituição quer que eles tenham, que a Constituição veio para que o Estado garantisse essa dignidade para eles. Então, aí está a importância do Estatuto do Idoso. Ela vem como fundamento para que se requeira, para que se demande do governo a atenção a esses direitos que são ali garantidos. Agora, Michele, um levantamento, e Davi também, claro, um levantamento do Ministério da Saúde diz que no Brasil cerca de 70% dos idosos dependem do Sistema Único de Saúde hoje, na atualidade. Qual que é a relevância desse dado para que sejam planejadas políticas públicas que permitam cuidar da saúde física e mental dos idosos? É muita gente idosa que depende do SUS. Eu acho que esse é um ponto importante, porque quando a gente está falando de velhice, eu acho que a gente colocou velhices no plural, assim, com muita intenção no título, né, do Congresso. Vamos falar das velhices, que são múltiplas, não vamos falar de todas, mas para dizer que esse recorte socioeconômico, ele é determinante para como se vai envelhecer. Né, desde essa discussão que você trouxe, né, das possibilidades, inclusive, de tentar escamotear um pouco, de atrasar esses traços na pele, dos recursos que eu vou poder usar, como isso que o Davi tem trazido, né, dos direitos mesmo de ocupar a cidade, de ter uma condição social para se sustentar, para se alimentar, para cuidar da própria saúde. Quando você está falando do SUS, né, a gente sabe que a importância do SUS, a gente sabe da ameaça que, né, a ameaça constante que ele sempre está sofrendo, mas que ele é importante para grande parte da população, que se não fosse o SUS, talvez não estivesse vivo. Né? Assim, pessoas, a gente pensando em casos de pessoas com demência ou com acometimentos graves de saúde física, né, a gente sabe que isso tende a se intensificar com o envelhecimento, doenças cardíacas, né, diabetes, inclusive doenças, uma das maiores causas de morte na velhice é de queda. Né? Então, assim, um idoso cai, quebra o quadril, e às vezes é no SUS que, mesmo com demora, vai conseguir alguma cirurgia, algum tratamento. Né? Então, é importante a gente reconhecer, porque se a gente está tentando garantir direito e qualidade de vida, isso requer uma saúde física, então hospitais, postos de saúde e agentes comunitários que possam estar atentos, assistentes sociais também, e psicólogos, psiquiatras, né, que possam estar atentos também aos efeitos psíquicos e psicológicos que advêm, não só das condições da velhice, mas às vezes de alguma doença que pode ser intensificada por essa condição de envelhecimento. Né? Então, essas coisas têm que estar associadas, inclusive, nesses lugares de saúde pública, né, nos hospitais, nos postos de saúde. Você acha que o poder público hoje está atento a esse envelhecimento da população, Davi? Está preparado para receber essa parcela tão importante da população? Preparado definitivamente não está, né? Essa questão dos constantes ataques que o SUS vem sofrendo, isso vai ser um problema para essa população idosa, porque é um momento da vida em que se intensificam, né, de alguma forma, os problemas de saúde. Né? Isso não é constante para toda pessoa idosa, mas é, de fato, naturalmente, um momento onde isso se intensifica. E quando você diz que 70% da população idosa depende do SUS, a gente tem que ter em mente o quanto isso custa, o quanto isso é caro e o quanto o SUS deveria estar aparelhado, bem equipado de profissionais e de tecnologia, etc., para atender essa população. Porque, por exemplo, existem estimativas de que cuidar 24 horas de um idoso com demência avançada, por exemplo, pode chegar a custar, entre remédios e profissionais, até R$14.000 por mês por idoso. Então, assim, é completamente real pensar que isso está dentro da realidade brasileira. E como o SUS está preparado para isso? Você tem pequenos programas, que eu não vou me recordar o nome agora, por exemplo, que o SUS disponibiliza profissionais para irem até a casa
do idoso para fazer o atendimento, né? E isso em qualquer lugar, em comunidades carentes e locais de difícil acesso. O SUS presta esse serviço, mas não em quantidade suficiente, né? E não em quantidade profissional suficiente, né? Por exemplo, o ideal seria que fosse uma equipe multidisciplinar atender esse idoso, mas muitas vezes você tem ali um técnico de enfermagem, um psicólogo, um profissional de terapia ocupacional, que são profissionais importantíssimos, mas que têm o seu custo, né? E mesmo não sendo bem remunerados, são muito custosos. Então, assim, o SUS hoje não está preparado para atender o envelhecimento da população. E me preocupa muito a ideia de que algum sistema privado estaria preparado para isso, porque, ao mesmo tempo, o sistema privado encarece o atendimento ao idoso. E não estou falando isso, né, como nenhum ataque também, não. É uma questão de que o seguro da pessoa idosa, todo mundo aqui que conhece alguém idoso, o seguro ele aumenta exponencialmente à medida que você vai ficando idoso, porque aumenta o seu risco do adoecimento, da dependência, da necessidade de cuidado mais constante, né? Então, assim, o sistema de saúde público, ele é fundamental para que se tenha uma velhice saudável no Brasil. Não só para os 70%, eu diria, mas acho que para todo mundo é que pudessem ter acesso a uma saúde de qualidade e a custo acessível, gratuita. E acho que tem um ponto, talvez, além do quantitativo que nos preocupa, né? Não temos profissionais, não temos UPAs, hospitais e postos de saúde, talvez, né? Em quantidade suficiente, com profissionais em quantidade suficiente. Tem a qualidade também, me preocupa, né? Assim, se esses profissionais estão, de fato, capacitados para lidar com essa população na complexidade que ela... né, assim, que ela apresenta. Se a gente cuidar de um idoso de 65 anos, não é a mesma coisa que cuidar de um idoso de 99, de 95, né? Assim, um idoso demenciado, por mais jovem que seja, não é a mesma coisa de um idoso que tem uma cognição preservada, mas tem um acometimento físico, é cadeirante, por exemplo, né? Então, eu acho que é importante ter formações específicas. A gente tem, né, movimentos agora, residência em saúde do idoso, o HC daqui do FMG, das residências multiprofissionais, é sobre saúde do idoso, né? A gente vai até lançar, se eu não me engano, vai ter um lançamento do livro, que é fruto desse trabalho de residência, das pesquisas que têm sido realizadas lá. Existem programas específicos, né, que são públicos, gratuitos, mas que também demandam muito, né? É um hospital universitário, então a gente também está num lugar privilegiado, né? Se a gente for pensar no SUS como um todo, não necessariamente a gente vai ter essa qualidade, né? Assim, de terem muitos profissionais que estão se dedicando a essa área em particular, a formar outros profissionais. Então, isso também eu acho que é um ponto importante de preocupação e do Estado, né? E da gente também, né? Como pessoas que minimamente se dedicam a saber desse tema, pesquisar, a trabalhar com essa população. Agora, não tem como a gente deixar de falar da questão da morte. Eu acho que a morte é uma coisa que assusta todo mundo, né? Eu tenho pavor, por exemplo, de pensar que um dia eu vou morrer. E é engraçado, a gente fica pensando, eu converso com alguns amigos, a gente está na faixa dos 30, 35 anos. Aí a gente fala, é curioso, né? Eu vou fazer 35 anos, provavelmente, pela expectativa de vida, eu tenho mais 35 anos pela frente. Agora, quando eu fizer 50, 60... muito difícil eu ter mais 60 anos pela frente, né? Então, quando a gente está chegando à velhice, ali nos seus 70 anos e em diante, é inevitável, a gente sabe que a gente está mais próximo da morte do que esteve antes em outras idades. Como lidar com isso, Michele? Você saber que a morte está chegando. Como que você, de forma saudável, pode se preparar para morrer? Nossa, eu acho que essa pergunta é difícil e não dá para responder. Não, me Freud, ajuda! Assim, eu vou me apoiar um pouco no Freud. Freud tinha uma frase, eu acho que ele parafraseou uma outra pessoa, mas ele disse, né, assim, se queres viver, prepara-te para a morte. Né, assim, tem um pouco...
a vida e a morte, ela está o tempo inteiro, né? Assim, as pequenas mortes, os pequenos lutos, as pequenas perdas, que parece que, acho que foi um pouco do que eu disse, né? Na velhice, isso vai ganhando cada vez um peso maior, né? Se perde mais a morte, de fato, a morte do ser humano, né? Os amigos, então, as pessoas com quem você conviveu muito, de repente, ir a velórios. Tem várias brincadeiras com relação a isso, né? Piadas, assim, como se o humor fosse uma via possível para poder tratar, né? É uma das vias possíveis de tentar tratar esse aspecto que é tão difícil para a gente, né, da finitude. Um dia não estaremos mais aqui, não estaremos com quem nós amamos, ou então as pessoas que a gente ama não estarão aqui para sempre. E aí eu acho que é de cada um, né? Cada um vai morrer à sua maneira, cada um vai envelhecer à sua maneira, como diz Ângela Mucida, que é uma psicanalista que estuda a velhice aqui de Belo Horizonte também. Cada um envelhece à sua maneira, cada um vai morrer à sua maneira, cada um vai lidar com esse confronto com a morte à sua maneira. Fazer análise pode ser uma das formas. Muitas pessoas às vezes chegam à análise por causa disso, né? Algum parente morreu ou se confrontou muito perto com isso e de repente isso remexeu a vida inteira e é preciso falar do que essa morte significa, né? Às vezes as pessoas vão escrever, vão ler um livro, vão fazer um filme. Acho que cada um vai dar um destino. Acho que isso que é importante, assim, e é o que eu particularmente mais gosto na psicanálise. Cada um tem uma saída singular para aquilo que dá sentido à vida e aquilo que também angustia, né? A morte é uma fonte de angústia quase generalizada e cada um vai dar um destino muito particular. Mas você percebe os idosos com os quais você trabalha preocupados com isso? Ou eles já estão mais maduros, assim, e essa questão da morte não os assusta tanto? Acho que isso varia muito, né? Tem aqueles que têm muito medo e quanto mais se envelhece, parece que a velhice traz isso, né? A morte que está chegando cada vez mais à minha porta. Mas também tem aqueles que sentem que já cumpriram aquilo que deviam cumprir e estão muito... já fizeram as pazes com o morrer. E aí quem não consegue lidar com isso são os outros, né? Assim, o Fernando Genaro, que é outro que vai participar, vai abrir o nosso congresso, que também é um psicanalista que trabalha com envelhecimento, diz da importância de, muitas vezes, a clínica com idosos é ajudar a pessoa a fazer essa passagem, né? Uma passagem para a morte, porque às vezes, em alguns casos, é inevitável. Se for pensar uma pessoa com 99, com 100 anos, que já viveu muito, a gente sabe que a expectativa não vai muito mais. Às vezes a pessoa está muito cansada e às vezes fica um pouco agarrada, né? Como diz aqui em Minas. Aqui porque os outros não dão conta da sensação de perda. Então é muito de cada um, né? Tem gente que sofre muito e na velhice talvez isso fica muito escancarado. Mas tem algumas pessoas, né, as felizardas, que conseguem saber fazer com isso de uma maneira tranquila, de é isso, eu vivi o que eu tinha para viver, agora está tudo bem, parti. Agora, Davi, tem uma certa idade que nós temos que nos prepararmos no aspecto jurídico para a morte? Sei lá, cheguei a tal idade, tenho que fazer um testamento, agora eu tenho que deixar um dinheirinho guardado para fazer meu velório. Eu lembro que a minha avó falava assim, eu tenho pavor de morrer e dar trabalho para os outros, ter que ficarem pagando meu velório, pagando minhas dívidas. Tem uma idade que a gente tem que se preparar juridicamente para morrer? E o que, que seria esse preparo? Não sei se tem uma idade, né? Assim, eu acho que isso varia muito. Se fosse pensar assim, só em termos de idade, seria o mais perto possível ali da média, né? de vida, mas... isso varia muito, varia da sua condição de saúde, varia do cuidado ou da obsessão que você tem com seus bens ou que não tem, né? Tem gente que é mais apegado, tem gente que é menos apegado, tem gente que faz questão que fique para alguém, tem gente que faz questão que fique para outro. No Brasil existe essa preocupação muito particular, né? Que você falou, eu lembrei, que é a do velório, né? É a do pedacinho ali no cemitério, do pedacinho de terra que historicamente, né, são lugares caros, né, principalmente os principais ali, sem ser perto de esquina do cemitério, etc., né, e que existe toda essa preocupação da população com isso, mas não tem uma idade certa, não. Inclusive, qualquer pessoa de qualquer idade pode fazer um testamento. Não existe nenhum, desde que seja capaz, né, desde que esteja acima dos seus 18 anos e em perfeitas... que não esteja interditado, que foi aquilo que eu disse no início do programa, ela pode fazer um testamento conforme a lei, né? O que a gente vai observar mais, que é um fenômeno mais recente, que veio da bioética para o direito, é a ideia de que não existe só uma preocupação jurídica final com os bens, com esse testamento que vai deixar
alguma coisa para um, outra coisa para outro, né? É a ideia de que a partir do momento que se entra num processo de adoecimento, como por exemplo da demência ou de qualquer outra doença crônica progressiva que pode levar eventualmente, né, ou gradualmente a uma perda das capacidades cognitivas que lhe permitam a fazer as avaliações adequadas, né? Apesar de que a pessoa não perde as vontades 100%, que é a ideia de se fazer o que se chama de testamento vital, né? Ou de disposições de vontade para partir do momento que aquela pessoa não conseguir tomar as decisões adequadas. Isso, a princípio, é mais ligado à área da saúde. Por exemplo, entrou... Mas como assim testamento vital? Não é isso entendi. Que eu vou explicar. Assim, ah, tá. São proposições que, a princípio, como eu falei, são mais voltadas para a área de saúde. Isso no Brasil atualmente não tem uma regulação específica. O Conselho Federal de Medicina tem uma resolução onde ele aceita que isso seja feito, apesar de que em outros países já existe a regulação certinha, que é, por exemplo, quando eu estiver adoecido ou quando eu não estiver acordado, quando eu não estiver em condições de tomar a decisão, por exemplo, eu não quero ser reanimado em caso de parada cardíaca, ou eu não quero ser entubado, ou eu não quero passar por um processo de sustentação artificial da vida, ou eu não quero ter tal tratamento ou tal tratamento. Isso, a princípio, é muito ligado a isso e, juridicamente, você pode se preparar para isso. Tem sido cada vez mais aceito no Brasil, apesar de não ser regulamentado de forma legal, né? E não só em relação a isso, né? Você pode, por exemplo, tem se discutido, também que são questões que existem em outros países, a questão de você poder escolher previamente quem vai tomar essas decisões para você, né? Hoje em dia também isso não é aceito na legislação, está começando a se discutir isso no Brasil. Não, eu quero que o meu filho, fulano específico, tome essas decisões para mim. Ele é mais sensível, ele me conhece melhor, assim, assim por diante. E por fim, além desse testamento vital, teria... as suas últimas disposições de vida, né? Por exemplo, você pode escolher como quer ser enterrado, se você quer ou não quer ser cremado, né? E isso deve ser respeitado. Gente, família, eu quero que me entuba, eu quero que me reanime, eu quero que faça tudo. Pelo amor de Deus, vocês tentem tudo. Eu quero tudo. Enterrado fora da esquina, longe da esquina. Por favor, né? nem tinha pensado nisso da esquina, fiquei assustada agora com mais essa preocupação, né? Gente, o tempo está acabando. Para a gente finalizar, eu vou perguntar para os dois a mesma coisa. Michelle, o que é ser velho para você? Acho que ser velho é chegar longe na vida, né? Assim... ter vivido muitos anos, ter vivido muita coisa, mesmo que se sinta que não viveu muita coisa, né? É um momento que às vezes se olha para trás, se faz um balanço e às vezes sente que não viveu aquilo que se queria viver. Acho que é um tempo que não é tarde demais. É o tempo onde aquela velha frase, antes tarde do que nunca, pode se fazer cada vez mais presente. Claro que existem limites, né? Os limites estão para todas as idades, existem limites e limitações, mas que a gente vai aprendendo a fazer alguma coisa com isso. Eu acho que a velhice é esse momento. É mais um momento da vida, né? Um momento para se desconhecer e se reconhecer, se construir e se desconstruir de novo e de novo e de novo, né? E para você, Davi, o que é ser velho? É dificílima pergunta também, né? Eu concordo com a Michelle no que ela fala, que é um ponto que, pelo menos eu espero me ver assim, né? Quando eu estiver na idade que se chama de velhice, ou nas idades, né, que se chamam de velhices, né? De que não é tarde demais e de que não existe ali nenhuma necessidade de revisão e de se olhar para trás e se julgar ou não se julgar. Cada idade tem suas próprias limitações, né? Cada idade... o que se pode, o que se não pode fazer culturalmente, fisicamente, etc. E a velhice ou as velhices são mais algumas dessas idades, onde não necessariamente é a idade do começar a pensar o que se fez e reavaliar e tá acabando daqui a pouco. Não, mas é o que eu ainda posso fazer, né? O que eu ainda sou e não o que eu fui, né? Muito mais nesse sentido do que simplesmente do imaginar que o final está chegando e que a vida acabou. Não. São idades diferentes, cada uma com as suas limitações. E eu acho que esse é o ponto de vista que se deve estimular que se tenha nas pessoas. Então, muito obrigado aos dois pela presença e um bom congresso. Obrigado. O Dois Pontos deste mês fica por aqui. Um bom congresso a todos que forem participar. A gente se encontra no mês que vem e envie suas críticas e sugestões para o nosso e-mail, tvufmg@ufmg.
www.brasilnow.com.br. Obrigado pela companhia e até o mês que vem.